Estamos no ar, rapa. Firmeza total, TV 247. Vocês sabem quem está aqui na sintonia. E é o seguinte, irmãos, canalhas terceiro-mundistas. Hoje nós vamos apresentar aqui um cara, o nome dele é João Francisco Benedan. Você não conhece, né? Mas quantas vezes já começaram a porra do programa com essa brincadeira? Porque não conhece? João Gordo, firmeza total. Pô, eu vim aqui por sua causa, Ferrez. Você Valeu, mano. foi lá no meu, eu vim aqui no seu, cara. Tem que pagar o favor, né, É, mano? mas é sempre assim, cara. Mas lá eu comi, cara. Eu tô te devendo então a comida. Aí você vem me come aqui agora, É isso aí, mano. João né? Gordo, hoje nós vamos tumultuar aqui um pouquinho, certo? Seja bem-vindo. Esse Obrigado. canal aqui é um canal que tem muita política, muita gente legal, muito haters que entram contra essa política também, mas muita gente do bem também assistindo. E você que tá assistindo aí, ó, compartilhe, manda pro seu inimigo, manda para aquele cara que te deve, tumultua a vida de alguém, que hoje nós estamos nada menos, nada menos, com o pesadão João Gordo, ideologicamente falando, É, né? estamos aí. E é o seguinte, a primeira coisa que eu separei aqui, mano, para poder perguntar para você, que isso aqui é foda, mano, que uma pessoa escreveu na internet, tá ligado? E eu achei isso aqui muito foda, que a pessoa falou assim, ó, acho que a pauta de perguntas pro João Gordo deve estar disponível de graça na internet, porque todo mundo usa a mesma A porra de mesma pergunta. coisa, é dado Dolabella, é eu morrer, quase morri. Que mais, cara? É sempre as mesmas perguntas, cara. Eu fiz tanta coisa legal. É, por aí, é que essas pessoas, elas não são do meio, saca, mano? É, o meu prejuízo de ter entrado na TV e ter arrebanhado fãs que não são do nosso meio é foda, cara, porque as pessoas não conhecem o João Gordo da TV, só que não conhecem o verdadeiro João Gordo, que é o João Gordo do Rato de Porão, tá ligado? Certo? E aí, agora que o cara pega baixa assim na minha área, no meu Instagram, por exemplo, o cara se assusta, cara, certo? Se assusta. E a pessoa não tá ligada qual é que som que eu faço, qual que são as minhas ideias, tá ligado? E as pessoas que me entrevistam também, cara, são leigos, né? Saca? São, sabe? Então Não sabe. é sempre a mesma pataquada, tá ligado? Sempre a mesma pataquada, cara. Eu vou lá e dou sempre as mesmas respostas também, As cara. mesmas respostas, Podia né? falar, isso não é resposta, aqui que eu arranco bosta. O cara, bosta não arranca, isso tá aqui na minha alavanca. Lembra disso aí? Foi tão da média, né? Respostas retidas Para para perguntas perguntas. imbecis. Meu, isso, meu, eu fui criado com isso, é Com minha isso, Bíblia, velho. eu também fui criado com essa porra aí. E engraçado, João, que é o seguinte, dentro da temática de cultura do país e tal, as pessoas também não perguntam, porque os jornalistas não estão preparados para perguntar sobre a época que você foi da Cogumelo, depois entrou na Rod Drana, depois não foi para Deck Discos, ninguém sabe essa Mas isso porra. não interessa para esse povo, cara. Saca, meu? A minha vida musical não interessa, porque assim, além de ser o Ratos, uma banda de 36 anos. Eu tô 36 anos. 36 anos, nunca parou de tocar. Tem 15, 16, 17 discos lançados, tá ligado? Tem 184 letras, O último sabe? foi de 2014, agora. 2014 foi, sabe, Tem esse aqui, o Século Século Sinistro. Sinistro, demorou 8 anos para lançar. 8 anos. A gente não ensaia, cara. E atual disco. É. Sabe? E as pessoas não sabem a importância do Rato de Porão Não sabe. no rock. Só que os pessoal gringo sabe, né? Os Então gringos os sabem. gringos sabem. Então chama pra gente tocar uns puta festival foda, que tem umas puta banda foda que aqui no Brasil jamais chamariam a gente, porque é como se a gente não existisse, tá? A gente vai mais pra frente, aí o Rato de Porão vai fazer 40 anos e vai ser como se não existisse, cara. Caralho. Falou? Saca? Enquanto isso, lá fora a gente continua sendo prestigiado por um monte de lugar legal, um monte de país legal. Lógico que é cheio de fã também, né, meu? Tem Tem fã fã, né? pra caralho. E também, você acha que não é uma questão meio de idade? Porque assim, ó, eu numa época da minha vida eu gostava muito de Raul. Aí depois eu comecei a gostar de Kiss. Aí depois eu comecei a gostar de Hardcore. Aí depois voltei, eu falei, puta, Pink Floyd era foda e eu passei batido e não curti. Mas eu mesmo já te odiei e já te amei 10 vezes, tá ligado? Tipo, eu vi você num bagulho e falava, ah, João Gordo Você é um fazendo isso pouquinho aí, que cuzão, vergonha. Cara, pô, apelando. E depois eu falava, olha que louco, ele fez isso aqui, né? Cara, é uma questão assim de pensar, meu, eu não tenho nada a perder, tá ligado, cara? Já o nego fala tanto mal de mim por aí, já faz há tantos anos, cara, que o nego fala mal, cara, de traidor, é isso e é aquilo. Porque assim, eu sempre tô a um passo da galera. Hoje em dia não, porque tem internet, mas naquela época eu tava um passo, cara, saca, da galera, cara. Então quando a galera tava indo, eu tava voltando, sabe? Quando a galera tava, ah, nós somos punk, Já virou trash, nós somos já, e pá, hardcore, cara. Ah, nós somos hardcore. Meu, agora nós já somos trash. Falou, faz outro tipo de som. Então, naquela época, a gente tava sempre na frente, e por isso que tava sempre de frente da galera. Ah, esses caras assim são tudo loucos. Né? E esse pioneirismo Ele custa, do né? Ratos, do meu pioneirismo, né, custa, cara. Custa o preço. Agora Custa o preço, cara. você é um cara que
é muito louco, né, mano? Você lança o disco, aí você começa a fazer a turnê, você faz outro, aí depois você volta e eu vejo você na propaganda Girafas, velho. Tá, pra mim, você é tipo uma fênix, você renasce. Tipo, o que o jogador vai fazer ano que vem? Ele renasce da cinza de crime. Cara, isso aí é uma questão que eu aprendi com o tempo, tá ligado? Que, meu, a vida dá uma chance tosca que você não pode negar. Sabe, tem, meu, tem que pagar aluguel, cara, tem que pagar imposto, tá ligado? E eu nessa paranoia de ganhar dinheiro, de ó, estou me vendendo, ou estou traindo porra de movimento, eu já perdi de ganhar muita grana já, cara, tá ligado? Já perdi de ganhar grana assim, tipo, porra, meu, sei lá, 280 pau da Pepsi, cara. Nossa. Que eu não quis me vestir de Papai Noel de azul, saca? Eu não fui fazer, cara. Sabe, o bagulho. E é coisa que hoje em dia eu iria brincando, foda-se, tá ligado? Mas pra quem já trabalha na Record, velho, qualquer merda é possível, tá ligado, meu? Saca, meu? Saca, meu? Eu já fui lá e já vi, sabe, dizer que com os burros na água, já vi que lá, óbvio que lá não é o meu lugar, é um bagulho cheio de crente, tá ligado, meu? E, mas sabe, quem que ali arregou pra quem? Porque é o seguinte, mano, a emissora te pôs no ar, sabendo o jeito que você era, certo? Você entrou você não se mudou e pá. Cara, eu, na real, nunca fui maltratado lá, saca, meu? Assim, cara, saca, meu? Eu que ia lá com um tom provocativo, camisa do Venom, tá ligado? Pentagrama, capeta. Nunca fui tão black metal. Que eu entrei na hardcore, parece que afloreou meu lado satanista, assim, tão grande, cara. Ligado? Só pra meio que... Pra bater de frente. Sempre me trataram muito bem lá, mas assim, não é um lugar pra um cara que nem eu, tá ligado? Porque não tem oportunidade lá dentro, cara. Quem me levou pra lá foi o Mion, tá ligado? Dentro de uma proposta legal. De uma proposta muito louca, que ele falou que ia fazer o teu programa, que o programa ia ser tão louco quanto o Pânico, mas ia ser tão político quanto o CQC. Chegou na hora, não era nada daquilo, tá ligado? Virou um sabadão sertanejo, picante, um gostosa, crente, tosco, tá ligado? É. Eu ali no meio, falei, cara, que eu tô fazendo essa bosta, caralho. Puta, saca? Cara. Quando eu vi já era tarde, cara. Tava ganhando lá um salarião lindo, mas eu tava ali infeliz, cara. Não é legal. Você acha que destou? É, tentaram fazer um monte de coisa comigo. Primeiro fiz umas matérias muito loucas e não deu certo. Aí eu fui fazer uma matéria do Sarney, cara, muito louca, cara. Foi vetado. Aí que eu vi onde eu tava, né, meu? É. Saca, meu? Falei, porra, tô num lugar que é diferente. E aí deixaram você ali nos comentários uma hora, né? Cara, eu fiz ali. Tinha hora que eu tinha que baixar lá de sábado pra fazer o ao vivo. Eu não queria ir lá. Eu tinha vergonha, tá ligado? Aí tinha que ir, cara. Aí inventava a minha história. Ah, tô doente, eu não posso, eu tenho show, é isso, aquilo. Aí, mas pelo menos um sábado por mês eu tinha que ir lá, cara. Eu ia lá, ficava lá assim, ó. Aí dava os cortes na minha cara, tava assim, ó. Aí os caras, porra, gordo, dá o corte nessa cara, você tá com uma cara de bunda. Eu falei, meu, não tô feliz, cara. Eu falei, meu, mas porra, meu, né, tem que ir, né? Eu falei, puta que pariu. Aí tava lá os caras dos amigos Renato também, né? É. O Felipinho e tal. Os caras, falei, puta, meu, né, o finado lá, o Fausto. Falei, meu... Ela é xigosa, meu irmão. Tá ganhando grana? Tá legal? É engraçado? Vamos zoar, cara. Vamos ver de vai, né? A gente ficou lá, ficamos lá mais dois, três anos, acabou o contrato, acabou. Acabou, eu joguei uma pá de cal em cima e foda-se, vamos virar essa página aí. Mas até aí, cara, que você vê o vídeo de crítica, mas você está comendo no mesmo coxo que os pastores da universidade. É o mesmo cara que pega o busão e vai trabalhar pra Claro. Qualquer um ia lá, meu chapa, meu, você ia lá, seu cuzão, você ia lá com o salarião que o cara te oferece, ganhando triplo. Você vai ganhar o triplo, cara. Ah, é, o triplo, porra. Boa. Vamos lá, Ferrez. Você ia, Ferrez? Os caras ganhando mil, trai o cara da portaria, velho. Ferrez, vai, vamos supor que você ganha 30 conto, cara. Aí o cara falou, você vai trabalhar na Record, tem um programa de rap. Não faz essa pergunta, 90 não, conto, você aceita? Pô, mas posso levar quem eu quiser? Pô, tem que ter um rap gospel lá, meu. Então, beleza, rola. Rola. Rap gospel? Mas tem que ter, faz parte da cena, caralho. Caralho, rap gospel é ruim pra caralho. É ruim demais, cara. Eu vou te falar, desculpa quem faz. Eu conheço um. Desculpa, me chamaram pra participar de rap gospel já? Pra abrir disco, eu falei, desculpa, velho, mas desse mal não padeço. É, porque é muito hipócrita chegar e falar assim, ah, o cara vai lá, traiu, falou merda, não sei o quê, vai lá com o gospe no prato que comeu e não sei o quê. Meu chapa, tó dinheiro, vai lá fazer, você vai, cara, com família pra sustentar, com imposto pra pagar, tá ligado? É. Com um monte de conta horrível chegando e você não tendo como fazer isso, mas, cara, você mas tem que correr atrás. Você é punk! Puta, cara, eu fui punk quando era... Eu tô com 54 anos, cara. Eu fui punk dos 13 aos 22, assim, cara. Quando saiu o segundo disco do Ratos, em 86,
Já tava metaleiro, já. Já tava metaleiro. Lógico que tudo misturou na época, né? O negócio de crossover, essas coisas todas. Na época, cara, como a gente tava sempre um passo da frente, o pessoal, olha o cara, virou metaleiro. Mas não, a gente só seguiu o natural de que uma banda do nosso porte estava seguindo, como todas as outras bandas da época. É. Saca, meu? E a gente foi seguindo a linha aí, cara, saca, meu? E tamo aí até hoje, cara. 36 anos, Rato de Porão não parou. Toca pra caralho. Puta. Saco cheio tocar. E você é o seguinte... É, você, mano, foi desbravador de uma pá de coisa que as pessoas às vezes não sabem também, que você, além do gênero e tal, as pessoas sempre te comparam, não, o cara que andou com o Kurt Cobain, é o cara que andou com não sei quem, é o cara que fez tal coisa. Mano, o cara é importante pela carreira musical que ele tem. Ele é compositor das letras, ele ensaia a porra da banda, a banda grava disco em tudo que é lugar, né, mano? E é respeitado em vários lugares do mundo. Tem split pirata do Rato de Porão em todo lugar do mundo. Eu fui pra Espanha, achei um split pirata. É. Falei, porra, pirata, mano. Tá ligado? E as pessoas não respeitam o lado artístico. Não, mas é, né? Porque eles não sabem, cara. Quem sabe é o fã. É. Agora, o leigo, que ó, conhece o João Gordo da televisão, acha que é aquele cara desbocado que só fala palavrão, tá ligado? Sabe, o cara não vê toda a bagagem histórica que a gente tem, que vem desde lá do punk rock, lá dos primórdios, da ditadura, lá dos anos 80, e vem caminhando uma banda, foi formando a banda e foi, né, crescendo no exterior, né, cara, principalmente, porque aqui sempre foi muito difícil. E cara, ela tem mais, sabe? os dois outros membros também são originais, né? Não, só o João original. Só o João? Não, o João é o membro fundador. Fundador, que é o que chamou pra cantar. É, então, ele era guitarra e vocal, depois ele virou só vocal. Que época eu conheci eles, né? Que na época do Sub. 83? 82. Eu era fã dos caras dessa época. E eu entrei no Rato em junho de 83. E daí que foi o embrião pra montar o disco Crucificados pelo Sistema. Certo. Né? Tem umas músicas dele e outras músicas que tem o meu estilo, mais que é um estilo mais europeu, inglês, sueco, aquelas coisas de. Aí foi aquele disco que era metade. Qual era metade de vocês? Não, isso aí foi depois. Ah, cara. Depois? Isso teve aí... um disco então primeiro do Ratos pra depois ter o. Sim, porque essa época aí, cara, justamente por causa do metal, eu saí do Ratos. Ah. Os caras não tinham instrumento, velho. O Ratos não tinha instrumento, cara, sabe? Eu saí, falei, ah, não quero mais tocar com vocês, cara. Eu tava tocando com os metaleiros lá. Uma banda chamada Ruídos Absurdos, cara, saca, meu? Aí eu voltei. Voltou. Eu quis voltar. Nós temos um vídeo aí pesadão, mano. Põe aí na missão aí. Pesado, celo, caos. Ó, é até legal a gente falar um pouco do movimento punk, né, mano? Porque os caras não sabem também o que o movimento punk prega, ou o que ele traz. E a letra fala bem, né? O mundo morreu, o ódio venceu. O que é que eu vou fazer? Doenças fardadas, a paz mutilada, eu vim pra viver. Tenho medo do presente, tenho medo do futuro e de tudo que nos cerca. Sigo o meu caminho é morrer. É a única certeza que a gente tem nessa vida, né? Que é morrer e que foi golpe. E que foi são duas certezas. Não, e se não foi antes, agora é, né? Com certeza, né, velho? São duas certezas que eu tenho. Porra, na minha vida, cara. Saca, meu? Inclusive, eu tenho uma matéria aqui que eu queria apresentar, que é o seguinte. A primeira vez, eu acho que a TV 247 vai mostrar uma matéria da Folha de São Paulo, velho. Não é a primeira vez? Ó, olha o seguinte. O Marcelo Coelho, mano, que é um articulista lá, ele escreveu aqui, ó. Já tivemos com impeachment um quase golpe. Que só não era golpe completo porque se disfarçou em artimanhas. Isso na Folha, cara. Aí tem uma parte aqui que o cara fala assim, ó.
Nesse quadro surge a escalada, a escandalosa notícia do que é o comandante do Exército, General Eduardo Vilas Boas, está preocupado e não gostaria que daqui a 20 anos uma nova comissão da verdade. Puta, né? Que pariu, velho! Pra desenterrar mais um monte de ossada escondida, cê, né, meu? O cara já tá falando, meu, posso agir? Posso agir? Posso começar a matar? Posso matar o João Gordo, sumir com o cara? Né? O cara fala muita bosta, comunista, é subversivo. Agora é o seguinte, o ódio, as fardas estão aí, os haters estão aí, o militarismo tá aí. Porra, nós erramos na missão, não, nós falhamos. Não, eu acho que não, cara. Isso aí o mundo dá voltas, né, meu? O mundo dá voltas, não, cara. Isso aí já teve lá e tá voltando tudo de novo, cara. Tá, nós estamos em 2018. Lembra em 1918 como é que tava? Tava mais ou menos assim também, né, cara? É cíclico, né? A coisa germânica, eu tava lendo um livro de história que antes de surgir Hitler e tudo, já teve também a mesma coisa germânica, sabe? Lógico que isso aí é uma viagem minha, completamente ridícula, saca, meu? Isso aí na minha cabeça, do jeito que eu penso, cara. Mas eu fico imaginando assim, tipo, 2045, né? Tipo, 100 anos da aniversário do Hitler de 150 anos, sei lá, né? O que vai ter, como é que vai estar, cara? Porque hoje em dia, assim, parece que é legal ser racista, é legal ser pilantra, é legal ser safado, é legal ser hipócrita, lá que você roubar, mas você é Jesus salva, entendeu? Saca, meu? Arma, Jesus, arma, vamos matar, vamos enforcar, câmara de gás, sabe? Sabe, isso aí tá meio que mas emparedar, e pôr no metrô, e pôr no busão, e pôr no trampo, e pôr no escritório, e andar de gravata, né? Bandido bom, bandido morto, tá ligado? É. Saca, meu? Mas você vê quem prega isso aí, cara, isso aqui é uma hipocrisia sem igual, cara. Falou, você vai passar um raio-x numa pessoa que acredita nessas paradas, sabe? E o reconhecimento facial agora, que os caras pediram, o Facebook começou a pedir essa semana, posso pegar os reconhecimentos facial? Nem tá ligado? Certo, ligado. Pô, não é teoria da conspiração, mas pra quê, papai? Pra quê? Ó, João Gordo, é o seguinte, nós estamos na TV 247, você tá acompanhando aqui eu, o senhor Ferrez e o senhor João Gordo, certo? E tem uma pergunta aqui, mano, mais um comentário, né, mano? O cara falou, cacete, o programa tá pesado. Dois gordos, cara. Dois tá gordão, Luiz Oliveira, ele fala assim, Luiz Oliveira, você tá magro pra cacete, hein, João Gordo? Você já foi João Gordo, caramba. Cara, sabe o que é isso, cara? Chama AIDS e crack. Eu sempre uso essa brincadeira, cara. Eu cheguei a pesar 210 quilos, cara, saca? No meu auge, nos anos 90, cara, tá ligado? Aí eu fiz uma operação do estômago, tá ligado? E aí eu virei vegetariano, saca? Então, você fez eu comendo girafas, depois você fez vegetariano. Você virou vegetariano. Mas acho que no girafas eu tava vegetariano, porque eu comi queijo, cara. Ah, é? Eu não quis fazer propaganda de salame de hambúrguer. Se você olhar no meu sanduíche, de queijo. Porra, eu só olho a foto, cara. Mas sabe por que eu fui do girafas? Sabe por que eu tô? Porque você é muito emblemático. Não é questão de ser punk nada, é questão de ser gordo, velho. Quando eu vi você, eu falei, puta, nós temos como chegar nos bagulho. Cara, eu fiz na época da DMTV, que eu fiquei famosaço, porque o meu programa lá estourou na MTV, né? Era bombado demais. Era bombado. Tanto que ele virou vários, né? E eu não aproveitei nada, porque eu achava ridículo tudo e tinha vergonha de ganhar dinheiro, cara. Eu podia ter ganhado muito dinheiro. Na época, saca? Mas só que eu ficava negando e fui fazer as coisas. Cara, eu só fui aceitar pra fazer uns negócios pra comprar meu apartamento, tá ligado? Sei. Então eu fiz matéria, fiz propaganda, olha só. Fiz propaganda pra Volkswagen. Lembra do Gol? Lembro. O cara, Mauricinho, aquele cara, aquele Xabi lá, que é da Casa das Bahia, tá ligado? Esse aí foi uma. Depois da Kibon, cara. Lembra da Kibon? Puta, mano. Você veio da Kibon? Isso na época da MTV, cara. E foi um da Antártica também. Ó, faltava, assim, exatamente 30 pau pra mim comprar meu apartamento, cara. Falou? E tinha esse bagulho da Antártica. Só que tinha que colocar uma camisa da seleção brasileira e falar, vai, seleção! Vai, Filipão! Puta. E eu falei, nem fudendo, eu vou colocar a camisa da seleção brasileira. Podia quebrar o LP, o Brasil lá. Cara, e a minha empresária na época, coitada, puta, não, tanto que ela fez que eu consegui fazer a propaganda do Guaraná Antártica, da Copa, cara, não sei que Copa foi essa, se foi de 2000 e não sei quanto, cara, que eu coloquei minha camisa do Ratos e chamei o Filipão de burro, cara. Nossa. E foi pro ar, cara. Eu ganhei meu dinheiro com esse... Eu que não queria fazer, queria tirar empréstimo do banco para comprar meu apartamento. E com esse dinheiro, graças a Kibon, a multinacionais, né? A Volkswagen Nazi, né? Mas você também não acha que. Você também não acha que o povo é meio traíra, cara? Tipo assim, ó, o mesmo cara que critica nós e mete o louco no rap ou no punk, que 50 conto o ingresso, tá tirando. Aí depois ele vai lá num bagulho de 250 conto sertanejo. Você vê o cara lá. Mas não, o cara jamais recusaria umas paradas dessa, por mais punk, por mais.
correto que o cara seja, o cara não usa um cachê de 200 porque pau, porque é o seguinte, cara. Mano, o que que lota as festas sertanejas, festas na quebrada, de forró, tudo é os caras também, né, mano? Cara, e os shows de metal gigante, que é o show do Foo Fighters, tava R$750, cara. É, mano, 750 pau, mano. Você vê o bonequinho, né, mano? Caralho, o baterista, cara, do... 750 conto pra ver, meu, uma banda gringa. O baterista gringa. Do Ivan. Agora, pra ver banda nacional, o cara tá que chora, não chora, vai, quer pagar, né? Não quer vai pagar, na amizade. É. Agora, é o seguinte, é João, foda. Eu até anotei aqui, que é o seguinte, eu queria pesar na coisa das composição, mano. Tá ligado? O que você escrevia, sobre o que você escreve hoje, o que que mudou no fato de você sentar e ali, ó, lá botar... Cara, eu escrevo o que tá ao meu redor, o que eu tô sentindo, tanto no lance político, como social, como o que acontece comigo mesmo, né? Sabe? Então, você pega, eu tô com 180 e poucas letras, eu sei porque eu fiz o censo das minhas letras que eu vou lançar um livro de letras. Ah, você vai lançar um livro de letras. E cada letra eu pego e comento a letra e na época política o que que era, cara. Então, tem cada história louca, cara. Tem letra que é da época do Plano Funaro. Sabe essas coisas assim, cara? Sim, que ninguém lembra mais dessas políticas antigas de real, de cruzado, Plano Furado 1, Plano Furado 2. Você conta a história da letra, você resgata, falou? A época política, falou? E foi que eu fiz isso. Inclusive tem um professor, que eu esqueci o nome dele, desculpa, o cara tá dando palestra, né? Com letras do Ratos. Com letras do Ratos. O cara acho que é do Nordeste, cara. Então o cara dá palestras, pega um, o cara ensina a história do Brasil através da letra do Ratos, que dá pra isso, né? Dá, cada dá, época dá. Você vai, né? Tem a época que o disco foi lançado, abrange um momento político da parada. E lá atrás, você pega o disco Brasil, que eu acho que é o nosso melhor álbum de época, eu acho que foi na época, foi bem na época do Fumo da Lata. Então nós ficamos, do Marcatti, né? Então nós ficamos tudo inteligente, né? Por causa do Fumo da Lata. Né? E meu, eu não, a minha melhor capa, as melhores letras, a melhor música, eu acho que é tudo desse disco aí, cara, saca, meu? Cara, é assustador porque parece que foi escrito ontem de manhã. É assustador. Tá? A capa do Marcatti, né? A capa do Marcatti. E o disco é de 89, tá ligado? 89. Eu ia te perguntar também o seguinte, você é um cara versátil, né, velho? Você faz o programa no YouTube, daqui a pouco você tem loja, você tem um programa, aí você vai ali, mete uma entrevista pro Bial, depois você vai mete uma entrevista na Angélica. Como que é separar dentro da sua cabeça essas funções? É pelo corre, assim, tipo, eu preciso comer amanhã, no meu caso, muitas vezes é assim. Ou você escolhe assim, tipo, meu Deus, e agora? O que que eu vou comer? Cara, eu sou bem-vindo em várias camadas, sabe, tá ligado? Você tá ligado que eu sou bem-vindo no rap, eu também sou bem-vindo também no metal, sou bem-vindo lá no hardcore, eu sou bem-vindo, sabe, no mainstream, e eu sou bem-vindo também em vários lugares, tá ligado? E eu não vou deixar de divulgar um trampo meu, sabendo que, por exemplo, Globo golpista, olha o cara fica chamando a Globo de golpista, mas vai lá no Bial, o cara vai lá na Angélica. Cara, na Angélica eu fui por quê? Primeiro porque eu conheço a mina há anos, tá ligado? Tô cagando quem é o marido dela, quem ela é, tal. Conheço ela há muito tempo, cara. Segundo, o diretor dela foi meu diretor na MTV. E ele que me convenceu que ia ser legal fazer um rango lá, na Angélica. E eu fui pra divulgar o veganismo. Pra divulgar. Aonde que na Globo vai divulgar veganismo, velho? A não ser por mim, que eu divulguei, meu. E eu fui lá, fui mó gentil, ela foi gentil, fiz lá uma moqueca de banana pra ela, que tem lá na minha loja, se você quiser comer lá, todas as... Que é onde? No Bexiga, na Conselheiro Carrão, 451. Toda quinta-feira eu faço aqui essa moqueca de banana. Que, inclusive, foi hoje, né? Foi hoje. Olha, você fica comendo na família Mancini? Vai no... Pô, só R$25, cara. Prato vegano do caralho, cara. Muito, muito bom. E eu comi é bom, hein, velho? Lógico que é bom. É bom pra caralho. Aquele cuscuz lá, melhor do que o cuscuz... Mó bosta, mó nojo. O cara não sabe o que tá falando, velho. Tá ligado? E depois que eu fui no seu programa, eu fiquei brincando agora da carne. Rapaz, no meio da rua, tanta gente me chamou atenção. Falou, Fez, eu sei que você brincou e tudo, mano, mas a missão ali é tão importante, é tanto animal morrendo, eu falei, ô, desculpa, velho, não vou brincar mais, não. Porque tem tudo isso por trás também, né, cara? Tem, cara, se você parar pra pensar o negócio de consumo da carne, o negócio é bruto, tá ligado? Ninguém para, né? Ninguém quer comer um hambúrguer, fazer coisa no churrasco, as coisas naturais da vida. Agora, se você parar pra pensar isso, a pessoa não para pra pensar. E o meu programa lá da internet e tal, põe as pessoas um pouco pra pensar, cara, sabe? E eu, por minha culpa... Muita gente tá se tornando vegetariano, vegano, por causa do panelaço, e que é uma coisa simples, né? Porque eu acho que a alimentação é o mais fácil. Comer é o mais fácil, cara. O foda é você vai lá no meu carro, lá meu carro tem um banco de couro. E tô sentado dirigindo meu carro em cima de uma vaca morta, velho, esticada, mano. Ali, cara. Tô com o tênis aqui, ó. Tênis velhão, tem a camurça ali, ó. Tá ligado? Ô, o cara é vegano, tá usando tênis de camurça mesmo. Meu,
Saca, pra você ser completamente vegano, você tem que virar, saca, meu, sei lá, virar Buda. Buda. É, e porque... você diria que você é pessimista, mano? Eu sou, pra caralho. Sabe? Você acha? Ou é realista? Não, é, acho que vai morrer, vai nunca, nunca vai melhorar. Brasil melhorar? Nunca, velho, nunca vai melhorar, cara. Só com destruição geral, cara, tá ligado? Eu penso assim, cara, sabe? Do jeito que as coisas vão. Do jeito que as coisas vão, tá foda. Mano, chegou pergunta pra demais aqui. Zac Souza, aí ele põe aqui, ó. João Gordo, por que as bandas brasileiras não se unem para criar uma lei que proíba as rádios de cobrar jabá para que bandas novas podem voltar a tocar nas rádios? Velho, eu, pra mim, eu não toco em rádio, velho. Eu quero que se foda, cara. Foda-se, velho. Rato de Porão nunca tocou em rádio, cara. Cara, o Rato de Porão nunca fez parte do rock nacional. Sabe o rock nacional? Rock nacional, tipo, que toca Titãs, Charlie Brown, sabe? Ira. Isso é rock nacional. A gente nunca fez parte desse povo. A gente nunca tocou junto, nunca teve show, festival. Tem lá essas bandas e o Ratos. Jamais. Sempre foi out. Sempre foi fora disso aí. E qual esse parâmetro, né, velho? Porque se eu tava assistindo a rádio rock lá, tava escutando, e o cara falou também, ó, aqui não toca pitch. Eu falei, peraí, mas por que não toca pitch? Se toca a porra da mina do gringa lá da Europa, que acabou de lançar a música Madonna. Por que não toca pitch? E hoje em dia o lance de jabá também é relativo, né, cara? Porque o pessoal não escuta tanto rádio assim, não, cara. Não, o pessoal não escuta Spotify, cara. Saca? O pessoal já mudou completamente tudo. E já, o Rato, saca? No Spotify é forte? Ah, tem lá os disquinhos lá, saca, meu? Mas eu tô meio do século passado ainda, que meu negócio é vinil, cara. Tá se adaptando. Meu negócio é vender vinil, é fazer vinil. Quando eu penso num disco, eu penso num formato de vinil. Penso lá do A, lá do B. Ligado? A cor que vai ser o vinil. A gente veio dessa geração de comprar, de ter o amor, né? Então, eu preciso ter o negócio que eu gosto na mão, assim, o físico, né? Saca? Meus filhos lá, eles estão cagando, cara. Eles têm lá um mar de disco, um mar de CD. Ele até falou assim, pô, esse programa só é muito grande, uma hora. Eu falei, mano, eu nunca tive um programa, quando eu tenho que ser 10 minutos. Se mudou o formato, que se foda. Desliga essa porra aí, não tá gostando, cara? Desliga, mano. O cara veio uma hora de Nando Moura, velho. Já fez diarreia cerebral. Quem é esse cara? Tá ligado? Não sei quem é esse cara, não, cara. Ó, vamos lá. O Flávio Rezende pergunta, ó, pergunte ao João Gordo. Não vou perguntar, velho. Tá ligado? Pergunte ao João Gordo o que ele pensa sobre a ascensão do fascismo. Ele falou um pouco aqui. E o que ele tem a dizer sobre o Bolsonaro. Aí fudeu. Tem os bolsominions que seguem a gente também. Ah, mas tem. Eu vou falar o quê, cara? Do tiozão aí, cara. Fala, é o câncer de próstata, cara. A única palavra que eu tenho pra definir o Bolsonaro é câncer de próstata. Tá? Eu não desejo isso pra ele, não. Nem pra mim, porque deve ser horrível não poder mijar, tá ligado, cara? Tá, mas cagar pela boca, velho, eu cago, tá ligado? Mas, saca, meu, assim, sabe, é racista, sim, é fascista, sim, é quase nazi, tá ligado? Saca, meu, é uma afronta, cara, tá ligado? Sabe? E não manja nada de política? Não manja porra nenhuma, cara. Não sabe geografia, não sabe nada. Se você votar nele também, você não sabe nada. Não, véio, tá? E assim, vamos distribuir arma pra todo mundo, tá ligado? E vamos... Não, esse dia eu vou te falar uma fita. Um amigo meu falou assim, Ferrez, eu tolero tudo. Tá ligado? Até periférico de direita eu já tô tolerando. Agora, bandido de direita não, viado. Esse dia eu tava no rolê ali e o bandido veio. Não, tem que votar no Bolsonaro. Eu falei, mas você, velho. Mas até você. Bandido bom, bandido morto, cara. Não tem lá os traficantes crente? Tem. Que os caras ficam fazendo as cocaína ungida, assim, pra não, pra não pegar. Vamos fazer um culto aqui em volta da cocaína pra não rodar. Aí, não, Jesus, e a música também... proteger o nosso pó. E a música vai por esse caminho, né, mano? Tipo assim, Jesus anda comigo, você vai cair, né? A música também vai nesse patamar da guerra. Esse ano é um século sinistro, né, cara? Esse século XXI, cara, tá muito bizarro, velho, saca? Pra pessoas que nem a gente, tá ligado? Saca, assim, então... E as pessoas que... Percebe esse monte de moleque, cara, tá ligado? Um monte de moleque, velho. Esses bolsominion, pra mim, é um monte de moleque, cara. Aí você vai ver o perfil dos caras, um monte de playboy também, tá ligado? Playboy tudo bombado, tudo... não sei o quê. Machista pra caralho, não respeita nada, não respeita ninguém, cara. Então esse povo se uniu, né? Esse povo se uniu por causa disso aqui, ó. Chama celular, tá ligado? Isso aqui é o maior instrumento de idiotização da face da terra. De lavagem cerebral e o cara que falava coisas racistas, cara, esses pretos, essas vadias, essas putas, esses bicha, o cara falava isso em casa, falava no bar, falava lá pros amigos dele. De repente o cara começou a falar aqui no Facebook, velho, e começou a juntar um monte de gente que pensa igual, cara.
Agora voltando ao século passado, século não, vamos voltar uma década. Eu tava lendo uma revista, não sei se é Animal ou uma dessas independentes, e apareceu lá o João Gordo comentando. Você sempre mandava pros fanzinhos, pras revistas alternativas, uns comentários seus, entrevista. Entrevista não, sempre eram uns textos seus, tá ligado? Eu já peguei em vários fanzines, em várias revistas dessa época aí. Agora assim, você potencializava a revista, aparecia lá, a revista dava nome pra você, e depois você começava a comprar a revista porque aparecia caras que nem você e outros caras. Você acha que também esse filtro cultural, não de proibir, mas de ir vindo devagarinho, sabe? Você sabe que você mandava pra uma revista, ela fazia um editorial, punha. Depois você ia pra outra e lia várias revistas no processo. Não tinha essa internet imediatista, mas assim, sabe? Mas isso não existe mais, né, cara? Acho que nem pouquíssima gente compra revista. Então, mas será que não faltou pra essa molecada, velho? Ir na banca, conviver, comprar, trocar. É a mesma coisa o lance do disco, tá ligado? Você, por exemplo, na minha época, em 83, quando eu queria comprar um disco na gringa, eu pegava um disco nacional, mandava lá pro cara da Finlândia, pegava o selo, passava um sabonete no selo e colocava uma cara, ficava assim, ó, quando você chega lá, você manda os selos de volta. Tá ligado? Aí o cara pegava... Ou cola, né? Pegava os discos lá, que a gente mandava um monte de disco da Finlândia, Alemanha, as coisas lindas pra gente de volta, falou? A gente ficava informado, recebia aquele monte de coisa maravilhosa e pegava já... Fazendo uma contravenção, cara, a gente usava os selos do correio 3 ou 4 ou 5 vezes. Foi até cola, eu lembro da cola. A gente usava sabonete, cara. Sabonete. Usava cola. Porque sabonete era só passar o. E eu falo pra você, eu recebo gente de fanzine, eu fiz 10 volumes de fanzine na época, antes de lançar os livros. Eu recebo carta de fanzine até hoje, Minas Gerais, Bahia, Estados Unidos, gente que eu fiz correspondência. No Brasil, mas todo, tem essa cara. Cultura de fanzineira ainda, né? Ninguém tá viva ainda, tá viva, é. Mas é uma coisa em extinção, né, cara? Mas tem gente que gosta, cara, do formato. De cortar, de colar. Isso é uma cultura. Que nem a fita cassete, cara. E vamos lá. O que eu tô te falando da informação é isso, porque o fanzine ele vinha um negócio contra as minas, mas daqui a pouco um depoimento de uma lésbica, certo? Aí ele vinha falando de xenofobia, daqui a pouco ele vinha falando contra os animais, daqui a pouco falando que não, que tinha que proteger. Então você pegava no mesmo fanzine 8, 10 pontos de vista. Diferente, né? E você saía lá rindo de uma piada de estupro, daqui a pouco você saía refletindo porque uma mina negra meteu uma carta, tá ligado? E hoje não, mano, hoje... O Facebook, ele pôs as pessoas tudo dentro da mesma opinião. O cara tem um face de preconceito, todo mundo em volta que posta lá é da gaiola do conforto dele. Tá, isso é um perigo, não é, velho? Ah, então, é por isso que o pessoal se uniu aí, sabe, cara? Cada um no seu quadrado, né, cara? Praticamente, cara, cada um no seu quadrado. Eu acho que o mundo dele tá certo, você entendeu? Porque todo mundo fala, ele fala assim, ó, eu vou votar em tal cara, e todo mundo, não, é isso mesmo, eu também... Não fica uma coisa meio automasturbatória, mental? Cara, mas assim? Isso começou lá com o Orkut, né? Com só comunidade de ódio. Eu lembro que quando eu tinha minha comunidade no Orkut lá, era só... Eu saí porque era só comunidade de ódio. Eu odeio isso, eu odeio aquilo outro, eu odeio o João Gordo, eu odeio o Ferrez, eu odeio a câmera, eu odeio o lixo, eu odeio essa caneca, eu odeio ser macaco, eu odeio o Guaraná, era só isso. Aí eu peguei e saí, falei, que bosta de bagulho só tendo ódio. Aí eu fui pro Facebook. Na época que eu migrei pro Facebook, não tinha ainda essa... O povo não tinha descoberto o Facebook ainda, cara. E aí o Facebook hoje em dia é assim, entendeu? Que vive pro Facebook. E o Facebook é um lixo, velho. Divulga um disco, tal. Mas ali, cara, nego vive pro Facebook, não, velho. E acontece umas coisas muito bizarras, velho. Eu vou te contar, um amigo meu colocou uma foto dele com a mina. É filha dele. Falou, essa aqui é minha filha, batizou hoje e tal. O cara pôs embaixo, eu pego, tá ligado? E aí o cara ficou doido. Então, falou, Mas é isso aí que é. A minha conta de Facebook, eu deve ter 800 e tantas pessoas particular. Eu conheço todo mundo. Eu não abro minha conta de Facebook pra gente que eu não conheço, idiota. Cara. Pra idiota, tá ligado? Que tem um monte de idiota. O cara vai lá no meu Instagram, entendeu? O cara vai no meu Instagram, o cara foi, eu não chamei, o cara foi lá, tá ligado? Não foi convidado, não perguntei nada. O cara entrou, o cara me segue. O cara apertou o botão lá pra me seguir. Olha que eu posto uma coisa que o cara não gostou, o cara vai lá e xinga. Mesma coisa, o cara vai na sua casa, pede um pé, tem um café aí? Você põe o café, o cara fala, porra, esse café você tá uma bosta. É igual, eu me sinto no direito, descomungar esse retardado, tá ligado?
Eu denuncio pedofilia. Todo mundo que me diga, o cara me xingou. Ah, você é um analfabeto, você não sabe escrever. Aí eu vou lá, denúncio pedofilia e tal. Aí o cara, depois ele manda, através de outro cara, você ferrou a página do cara, ele vendia coisa. Dane-se. Eu mandei. Boa ideia. Denuncio pedofilia. Eu vou começar também. Fazer isso, cara. Mas assim, depois de tomar um monte de gancho no Face, cara, eu no Facebook eu não respondo mais nada. Sabe? O cara vai lá, xinga, eu bloqueio. Tá? Agora no Instagram é meio esporte, tá ligado? Eu gosto de fazer, eu gosto de xingar, excomungar a pessoa e xingar horrível mesmo, cara. Xinga, meu, vai catar piolho na buceta da sua mãe, seu retardado mental. Por que você vem encher meu saco aqui, cara? Não te chamei, não te perguntei nada. Sabe? O bagulho aqui de vegetariano, você sabe o que você tá fazendo aqui? O que tá fazendo? O que você tá fazendo aqui, meu irmão? Tá ligado? O território livre, falou, meu. Não, vai encher o saco. Eu jamais seguiria um imbecil que nem você, meu chapa. Você me segue, cara. Eu não sigo você. Você que me segue. Ah, você mas é que os caras... É. Mas também tem outro negócio. Um amigo meu chamou a atenção esse dia, ele tá certo. A gente responde os que xinga e muitas vezes os que elogia a gente não fala nada. Mas é isso aí. Tem os que elogia, estão do nosso lado, são amigos. Os que xinga é esporte. Eu xingo a pessoa porque os que estão ali, tem muita gente que tá ali pra ver o xingo. Entendeu? Pra ver a treta. Pra ver a treta. Então, mas assim, eu xingo e bloqueio o cara logo uma vez pra não ter treta. Eu só tenho o prazer de chegar e excomungar a pessoa. Não, e quando é marca, né? Que nem você tem a marca também. Eu, no caso da minha marca, eu publico lá. Uma das marcas que mais vendeu adesivo na periferia de São Paulo. Aí o cara põe embaixo. Só tiozinho compra pra não ser roubado pelos Dóia. Mano! O cara é um gênio, velho. Esse cara é um gênio. Porque ele mete logo aquela que machuca, de família, de domingo. Sabe? Que é a sua tia Baralha. Não, você nunca vai ser o cara. Ele mete logo essa. Só que o mais louco é assim, entra uma comunidade e fica comentando aquilo, e aquilo vira um caramunhão de gente, tá ligado? E vira tudo em volta daquilo, é mesmo, meu tio foi roubado, porque não sei o quê, né? Mas assim, eu não tô muito preocupado em ficar discutindo com esse monte de imbecil, tá ligado, cara? É um monte de imbecil, velho, saca, meu? Ah, você imbecil é você, João Gordo, meu! Deixa eu te falar, João, ó, o Alexandre dos Santos Lima... Ele falou o seguinte, o João Gordo e o Rato de Porão tem as músicas mais emblemáticas com críticas ácidas contra o sistema. Tem todo o meu respeito pela obra monumental. Pena que não reconhecem isso. O cara falou, certo? A Ana Luísa também fala assim, ó, fala do projeto do Ratos que você vai passar letras dos Ratos para cantores do rap fazer um som em cima das letras, é verdade? Como que ela sabe disso? Acho que eu já contei já para alguém. Já. Velho, Ana Luísa, cara. Rapaz. Então, esse é o meu problema, é o seguinte, quem imaginou isso comigo, quem... teve essa ideia foi o Júnior, o Rap Hood. Ah, foi o Rap Hood? Ele que deu essa ideia pra mim, cara. Era pra fazer agora, mas eu falei, meu, vamos fazer numa data quadrada, cara. Quando o Rato fizer 40 anos, eu vou convidar todo mundo. Já convidei já um monte de gente, nego, falar, achou o máximo. Desses meus amigos do rap, eu vou pegar e dar uma música pro cara. Ó, vamos. Brau, tá aqui, ó, pra você, beber até morrer. Bebendo até morrer, essa é a minha cena. É, então, aí o Brown vai pegar a letra e vou lá, o KLJ faz a base. Quem vai cantar Crucificados pelo Sistema? Não sei, cara, já eu conheço todo mundo, cara. Podia ser o Sabota, hein? Ah, é a cara do neguinho, Crucificados morrer, pelo Sistema. Morrer, né? Sabota morrer. Não, mas Crucificados pelo Sistema, sabe quem podia? O Gog, velho. Puta, o Gog é foda, cara. O Gog é foda. Mas assim, E o Consciência Humana, você vai chamar? Puta, cara, eu conheço quase todo esse pessoal aí, cara, tá ligado, meu? Puta, mas, agora, ó, pra você ver, eu fiquei viajando, tá ligado? Consciência X atual, Consciência Humana, Sistema Negro, eu fiquei viajando em quanto que dá pras letras encaixar. De um monte de coisa, nossa, cara. Os que são mais chegados, tipo o Dexter, o Black Alien, tá ligado? E os DJ aí, saca, meu? Eu conheço vários deles aí, o Cia. Você gosta de Cirurgia Moral, mano? Eu não conheço isso, não. Nossa, mano. Mas eu gosto de Pseudônimos. Pseudônimos MCs. Puta, a minha filha curte Pseudônimos, cara. Três músicas no single, acho que saiu, né? Que é demais, Pseudônimos. Aquela do Zé Povinho tem inveja, morre de inveja, não sei qual que foi. Esse me erra. E aquela? Esse é de outro. Condenação Brutal. Condenação Brutal, conheço. 10 anos perdidos. Não sei se é Condenação Brutal ou Combinação Letal, esse. Qual que é aquele, olha só? Só que foi rap é música de preto, de muito QI. Aqui. Puta, não sei. Rap é um som, cara. Como é que é o nome dessa banda, cara? Nós, é uma paulada, cara. Não, você gosta muito de rap da Zona Sul, né, mano? Cara, eu tenho uma coleção de CD de rap gigantesca, velho, sabe?
uma vez lá, o DBS foi em casa, o cara chorou na rampa, porque eu tinha os discos que ele não tem. Puta, os discos dele, eu tinha dele, CD, dele. Eu peguei dele pra ele. Então, aconteceu isso comigo com o Gog, que eu tinha os vinil que o Gog não tinha visto nunca mais, tá ligado? Agora, assim, o discurso é muito parecido, o discurso do rap com punk, né? Eu acho que é até mais ativo, né, cara? Mais consciente, né, cara? Porque o punk, assim... Tem o discurso político, tal, a narcopunk, tal, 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 mas assim, é um bom tempo, né, meu? Ficou aquela coisa meio obscura, né, cara? É. Sabe, o pessoal não tinha muita informação, saca? Então, sabe, uma confusão, tipo, né, de ideologia, saca? E lógico que tinha os cabeças do movimento na minha época lá, que tipo, o Redson, o Clemente, o Ariel, sabe? Esse pessoal tal que dava o formato da ideologia punk e tal, bom, cara. Mas eu acho que o rap, o pessoal do rap é muito mais politizado do que os punk, cara. Mas eu vou te falar uma coisa, eu acho, mas quem me ensinou a trabalhar foi os punk. Eu só montei a minha marca, a minha estrutura de do it yourself, né, cara? Faça você mesmo, essa é a melhor coisa que enquanto existe, os meus parceiros do rap estavam todos querendo comprar a roupa da Nike, da Reebok, pá, eu queria produzir as nossas. Porque então, o punk me ensinou essa caminhada, sabe? Então o punk também tem um bagulho louco de... a loja que tinha no centro, tá ligado? A loja do Olho Seco, lá do Mano Olho Seco, o Fábio, né? Fabião. Eu podia comprar só um bottle ou um adesivo, tinha que escolher, tá ligado? Aí eu chegava lá e ele tava, ô, Fabião, licença aí, posso comprar um bottle, tá ligado? Pô, pega aqui o bottle aqui, ó. Aí tinha que comprar um menor, velho, porque era mais barato. É. Ó, obrigado, João. Din, din, dom, rap é o som. Calçadão Recife. Ó, vegano e punk, o cara tá delirando, depois reclama da Universal. É seita também igual ser vegano e punk. Ah, que idiota, cara. Vai estudar, meu irmão. Esse cara... Vai estudar, cara. Vai pegar bicho no cu, cara. Vai comer embutido, vai ficar com bicho no cu, meu irmão. Rodrigo Mentecapto. Eu estava distraído aqui... Mentecapto. Não, esse é outro. Esse é inteligente. Eu estava distraído aqui, mas ouvindo alguém disse que o João tá magro, sério? Puta que pariu. Acabei de falar que é AIDS e crack, ninguém acredita, pô. Agora assim, ó, Mainá, Cristina, 247, Ferrez, pode perguntar ao Gordo o que ele acha da intervenção no Rio de Janeiro. Cara, é tampar o sol com a peneira, cara. Por que os caras vão fazer intervenção lá na fazenda dos 450 quilos de cocaína, cara? É. Vão fazer intervenção lá no senador, lá do helicóptero, cara. Sabe? Os caras, os cabeção mesmo, cara, não estão no... Por que que não vão fazer intervenção nos pequenos paraísos que tem, ó? Por exemplo, no Ceará tem um cantinho ali, um pequeno paraíso, só de italiano, alemão, português, que comprou todos os sítios, todas as fazendas, e fica pegando as menininhas de 12, de 14, tá ligado? Isso eu não falo, porque aí gringo pode, né, velho? Pode, cara. Tá ligado? Pode fazer tudo. Branco pode fazer tudo também. Pode fazer tudo, mano. Preto não pode fazer. Preto e pobre tem que, vai que morrer, trabalhar de morrer e morrer, cara. Já é. E se ser empregado dos white cristãos, né, cara? Ó, você tá na TV 247, toda quinta-feira, a partir das 18h30, a gente tá trazendo alguém monstruosamente pra você poder odiar, amar, contribuir, distribuir por aí e arrotar e fazer tudo isso, beleza? Ó, é o seguinte, João, você já chegou um dia assim, parou e falou, peraí, velho, aqui eu virei um personagem, aqui não, aqui sou eu mesmo, aqui eu me permiti ser esse personagem. Te incomoda a coisa do cara vez chamar você de João Gordo e você não saber se o cara conhece a sua caminhada? O João Gordo, que eu chamo, eu sou o João Francisco, né? Mas eu sempre fui o Gordo. Nunca João Gordo. Eu sou o Gordo Ratos. Me chamam de João Gordo. Aí eu acostumei. Mas eu sou o Gordo. Não tinha João na frente de entrar na televisão, cara. Você pode ver, você vê da disco lá do Ratos Porão no começo, é Gordo, só Gordo. Então, cara, nem o nome você quis. Eu assino, quando eu vou assinar o do autógrafo, eu coloco Gordo. Só. Não tem João Gordo, tá ligado? Sabe? Olha, mano. Sabe? Isso aí foi um nome que me colocaram, no, tipo, nome artístico, tá ligado? Tive que, né? Gordo, né, cara? Mas tá numa época aí que daqui a pouco não vai poder nem mais chamar gordo de gordo, que é pecado. Esses dias já postaram pra mim aqui uns gordos, né? E pôs assim, você é um cara gordo mesmo. Ele pôs aqui, não sou gordão, meu nome é tal, tá ligado? Aí eu falei, mano, se eu fizer um bagulho desse, todo mundo só vai me chamar de gordão. Eu tenho com certeza, pra irritar, o cara vai me chamar de gordão. Com certeza, mas cara, é a mesma coisa que aquele cara narigudo, né, mano? Você fala, o rosto recuado. Não, mas assim,
tem um lance aí que os caras chamam de gordofobia, não sei se esse é um neologismo, isso existe realmente, essa palavra gordofobia, mas tem, cara. É, a vida inteira, sabe? É bullying na cabeça. É. Se você que é gordo e você não é cara de pau, nem cabuloso, tipo, sabe? Você não vira o jogo, você começa a fazer piada de você mesmo antes que os idiotas façam. Pra quebrar as pernas dos piadistas, fica sério, cara. Você vira, tipo, alvo de chacota do pessoal, velho. Tem um amigo meu que ele sempre falava, ô, gordão, aí a gente foi apresentar um show e ele não foi subindo pro palco. Ele falou, gordão, sobe aí. Eu falei, mano, se você me chamar de gordão em cima do palco, eu vou falar aquele negócio lá. O cara nunca mais me chamou de gordão, velho. Eu vou falar aquele negócio. Então, quer dizer, bom... Vamos falar de livro? Vamos. Você lançou uma biografia pesadona. Sim. Certo? Que tá vendendo horrores. Não tá vendendo horrores. Pô, deixa eu dar o de Faustão, velho. Best-seller agora. Uma best-seller pela Dark Side Books. É. Certo? Foi um trabalho primoroso. Primoroso, né? Quem fez a biografia junto com você foi um cara que me arrumou um emprego já, no Foco. O André? O André Barcista foi meu patrão, no Foco. André Barcista que é foda, cara. Muita gente boa. Ele e Ivan Finotti são... Dois caras, gente boa, né, velho? E eu quero saber o seguinte, o processo do livro, mano, você teve que sentar, fazer, dar depoimento, escrever... Olha, é o seguinte, eu tenho uma memória antiga, assim, invejável, tá ligado? Eu lembro do time do Peru de 74, sabe as coisas assim? Sei. Coisa antiga, assim, sabe... Coisa de televisão. Então, os entorpecentes é mentira, esse negócio que eles tiram a memória. Tira sim, eu não sei o que eu fiz ontem. a memória mais atual, assim, eu sou completamente fora, cara. Então, mas a memória lá dos Perdidos no Espaço, lá em 1968, eu lembro perfeitamente sabe, tudo, sabe? Então, pra mim foi fácil relembrar muita coisa. Nome de vizinho, sabe? Mas ao mesmo tempo, teve episódios da minha vida com relação ao meu pai que me deu depressão, cara. É. Que eu tive que resgatar certas tretas que eu fiquei deprimido, cara, sabe? Porque eu relembrei um monte de coisa que eu passei um inferno. Seu pai era polícia, né, velho? Meu pai era sargento da PM, cara. Só que, pô, meu, não é pelo ser sargento da PM ou ele ser polícia, tá ligado? Porque tem um monte de polícia filha da puta, mas tem um monte de polícia que é gente boa. Honesto, tá ligado? Os caras honestão e tal. Eles só não estão onde a gente mora, mas tem. Tem, cara. Eu sou contra aquele ICIBA, tá ligado? É. Tem uns gambé gente boa, cara. Deve ter, cara. Com certeza tem, cara. Sabe? Mas tem um monte de filha da puta. Que estão tentando até trabalhar certo e não conseguem. Sim, não consegue porque o sistema que eles trabalham é difícil, cara. Sabe? Mas Ih, esqueci o que eu tava falando. Aí tá falando do seu pai e tal. Então, e de resgatar essas memórias pro livro. Então. E o meu pai tinha problema psiquiátrico, né, cara? A memória, os caras falam da memória. Os caras acabam de falar, perdeu a memória. Ele tomava uns remédios, então em casa ali era tudo vezes três, tá ligado? Era tudo, sabe, agressivo pra caramba, sabe? Me dava altas surras, saca? E foi muito difícil a minha infância. E lógico que isso aí me impulsionou pra ser mais rebelde, pra cair pro rock, pra me refugiar no punk, aquela coisa toda, cara. Mas isso passou, cara, né? Meu pai, ele faleceu e ainda bem que, né, a gente foi zerado. Isso tá tudo no meu livro lá, cara. Tá tudo lá escrito lá, as histórias. Leia o livro, porque, meu, você quer saber a história desse cara? O tanto que esse cara influenciou a cultura, o tanto que esse cara fez letra boa. Leia o livro é muito bem escrito. É editado por uma editora fantástica, Dark Side. Eu tava falando com o tio Chico aqui que a gente entrevistar. Ele falou, então assiste a entrevista com o Rony Von. Só que eu fui assistir a entrevista com o Rony Von, eu assisti ela toda e fiquei viajando, cara. Porque o Rony Von foi mas, o cara mas qual delas? Do Bial. A do Rony Von, sabe por que eu fiquei viajando? Porque são duas figuras muito loucas. O Rony foi o cara que trouxe o Mutantes e pôs o nome Mutantes. Você depois andou com o Kurt Cobain, que é o cara que foi influenciado também pelo Mutantes, tá ligado? Eu sempre fui fã de Rony Von, cara. Eu fui lá no Bial. E você tinha o bonequinho, né, do Rony, né? Ele me deu. Cara. Eu fui no Bial pensando no seguinte, cara. Foi bem na época dessa repressão às religiões afro-brasileiras, tá ligado? O nego tá jogando pedra, quebrando o terreiro, apavorando mãe de santo. E eu fiz questão de cantar uma música de macumba na Globo, cara. Sabe? E ficou foda, hein, que mano? Que é Cavaleiro de Aruanda, que é uma lá da minha época. Eu falei, meu, eu sei a letra, porque eu era criança, eu lembro da letra, falou. E aí o Rony Von vai estar lá e vai ser foda, cara. Não, ficou pesada. Ficou o Cavaleiro, né, com aquela voz aí. E eu falei meio brincando, só que a banda do programa tirou a música tava certinha, muito cara. Boa a banda. Sabe, certinha. Muito... Aí ali merece pro disco, então, né, João? Então, valeu a pena por isso. Tá? Eu chegar lá e meter esse meu protesto
contra a perseguição às crenças afro-brasileiras, né, cara? Que também é um maior tipo de fascismo aí, também, ó, tá ligado? Vamos meter um hashtag aí, ó. Grava essa música, João Gordo, no próximo LP, mano. Essa música é música de resistência. Macumba, velho. Macumba é legal, cara. Ó, aí você é Xavier da Silva. O que que o Gordo fala sobre o funk? Cara, funk é uma fábrica, né, cara, de ganhar dinheiro, cara, saca, meu? Não dá pra negar que, saca, meu, é uma cena de música do povão, velho, saca, aquela coisa minimalista. Eu não gosto, velho. Tem coisa que eu acho legal, cara, que eu acho até engraçado, porque é tão criativo, cara, e tão, como se diz, espontâneo, espontâneo, cara, que é engraçado, cara. Mas é uns bagulho meio foda, cara. Tipo, quer ver, uma última coisa que eu vi, acho que eu fiquei chocado, aquela... Que é isso, novinha? Que é isso? É. Ai, mete na minha buceta. Sabe isso aí? É. Que é isso, novinha? Que é isso? Que é isso, novinha? Que é isso? Cara, isso aí é horrível, cara. É horrível. Até pra quem é punk é horrível. É horrível, cara. É horrível, saca? É. Mas se você... As letras e tal, mas é o que o povo quer. Tá ou é o que estão jogando pro povo. O povo, como diz lá uma letra do Ratos, é o povo que é sangue, o povo que é bunda, cara, tá ligado? O povo que é bunda, o povo que é teta, ao mesmo tempo que tem assim, meu Deus, não pode, quer. E também é o seguinte, né, mano? Quer música, quer que o povo curte música clássica? Mete orquestra na escola pública, velho. Tá ligado? Que o bagulho na frente da escola pública tem o quê? Carro tocando funk. A molecada já entra no fluxo. No talo, certo? Né, meu? Então não tem como criar Mozart você pensando tum pum pá. O Marcos da Tatuarte falou, o João merece um programa no 247. Já querem te dar meu trampo. Pô, viado. Na moral, viado. Deixa eu ganhar o meu. Né? Pô, o pessoal aqui da 247, o maior hospitaleiro, deixou eu invadir a casa. Você já quer tomar o meu, mano? Você tá na TV Brasil, né? Puta, eu tô ainda, cara, sabe? Ainda, cara. Porque já tá no terceira temporada, o Eletrogordo. Vou começar a gravar a terceira temporada segunda-feira agora, que eu nem tava esperando. Porra. Eu tava, caralho, tô fudido. Vou trabalhar pra caralho. Eu faço 30 entrevistas em uma semana, saca, meu? Nossa. E porque você tá também ensaiando com a banda, né? Cara, eu tô fazendo um projeto agora, cara, que é o projeto do SOD. Pra quem não sabe, é quem não é metaleiro, quem não é do meio, não sabe o que é SOD, não sabe o que é Stormtroopers of Death, que era um projeto do Anthrax, da banda Anthrax, né? Que influenciou muita gente, embora tenha umas brincadeiras meio fascistona no meio lá, cara, o disco é do caralho, tá ligado? Só que o Dan Lilker, que é o baixista do Nuclear Assault, tá vindo pra cá e recrutou 3 caras pra fazer o projeto aqui também, certo. Saca? Então recrutaram eu, recrutaram o Gui, que era do Viper, que tocava no Toy Shop, e recrutaram também o Kleber, que tocava numa banda, que toca na banda chamada Blacking. Cara, tá sendo do caralho. Eu tô cantando as letras lá em inglês, que tem música que não dá pra cantar em inglês, eu faço um embromation do além. Uma desgraceira, uma pau, cara. As que estão dando pra cantar em inglês, eu canto. E tem umas letras, cara, que eu me recuso a cantar. Que nem Speak English or Die, cara. Que é uma puta letra Trump, assim. Que foi feita em 1986. Pô. Que os caras falam, é brincadeira, é o personagem Sargent D que está falando, não é a gente, tá ligado? Eu até concordo com isso. Mas se você for ver a letra é revoltante, cara. Sabe? É Speak English or Die, cara. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo no meu país? Não, e esse negócio de personagem? Não consigo te entender. Pra assimilar essa porra. Você vê Marshall Mathers aí do Eminem, ele tá explicando até hoje. Ninguém entendeu, né, velho? Então... E eu resolvi, as letras que não se encaixam ao meu pensamento, eu tô fazendo versão em português. Então são 3 letras ali que eu tô fazendo versão em português. Ótimo. Né? E esse projeto vai abrir pro DRI. Quem é do meio sabe do que eu tô falando. Quem não é, eu não vou ficar explicando, tá ligado? Então vai atrás aí, meu irmão. Vai atrás, vamos se informar. Sai daquele Facebook sai daquelas informações pasteurizadas ali, ó. Cachorrinho vítima, gatinho vítima e memes e mais memes. E vamos pegar um pouco dessa cultura pesadona, né, João? Ó, eu vou ler um trecho aqui do livro, Terrorista Lírico, certo? Ó, Terrorista Lírico. Esse livro aqui, João, eu comprei por R$1. Há 20 anos atrás, assim, foi um livro usado, comprei no Sebo, é um dos livros que salvou minha vida. É um livro bomba. Cristóvão Teza. Livro bomba. Certo? É um livro muito foda. Esse é o Diário de Raul Vasquez, que é um terrorista, certo? Mas aqui tem um trecho que, ó, tive que arrancar de mim toda a superioridade, a coragem, o sangue frio, a nobreza que tenho para não rasgar de um golpe o que eu escrevi ontem. Meu Deus, quanta mesquinharia. O que houve comigo? Onde eu fui parar? Esqueço o que disse e apago da memória, enterro esse desabafo no porão mais fundo.
e faço de conta que não houve dia 5. Foi apenas um pesadelo. Ó, humorista lírico. Põe em catálogo, põe nas livrarias que merece. Certo? E aí é o seguinte, nós temos agora a indicação do João Gordo de um livro. Posso indicar um livro louco? Chama Corações Sujos, cara. Ave Maria. Tá ligado esse livro? É louco. Você vai indicar esse livro mesmo? Não posso. Você é louco? Por quê? Pô, é ruim? Não, é pesado, é bom. Cara, pra quem não sabe, cara, na Segunda Guerra Mundial tinha uma grande colônia japonesa aqui no Brasil, tá? Estava distante do Japão, então eles não tinham internet, não tinha como comunicação, os caras não falavam português direito, então estava a maior grande colônia assim no interior de São Paulo, isolada aqui. Então, quando o Japão perdeu a guerra, eles não foram informados que o Japão perdeu a guerra, saca? Quando assinou o armistício. Então, uns caras meio pilantras começaram a forçar as pessoas a acreditarem que o Japão tinha ganho a guerra, e quem fosse contra isso e falasse que o Japão perdia a guerra, era morto. Era morto. Isso aconteceu realmente, cara. No interior aqui, Marília, isso aqui, tá ligado? Então, foi morto um monte de gente decapitada pelos japonês louco que eles chamavam de derrotista, né? Que era o coração sujo. O coração. Que você ficou, porque o Japão perdeu a guerra. Ah, perdeu a guerra? Aí a noite cara lá, o cara amanhecia decapitado. Putz, né? E isso aí, meu, japonês que não dá pra ser pilantra, é pilantra pra caralho, né, cara? Isso aí foi por quê, cara? Porque eles queriam vender pra colônia japonesa terrenos na Austrália, na Oceania, na Nova Zelândia, no, sabe? Que como o Japão ganhou a guerra, falou, o Hiruito ia resgatar os japoneses que estavam distantes da pátria e levar para eles poderem se espalhar pelos territórios novos japoneses. Tudo para enganar os japoneses. Ah. Cara, o livro é super interessante, isso virou um filme. Virou um filme. Mas o filme nem se compara ao livro, cara. O livro sempre é melhor. O livro é sensacional, velho. O livro é sensacional, cara. Parece mentira, cara, que existia um bagulho desse aqui no Brasil, cara. Um monte de japonês cortando cabeça de negro que achava que... Né? E, não, e fizeram um monte de coisa. Fizeram um monte de jornal, de mentira. Falou? Pra enganar os japonês trouxa, cara. Cara, eu não lembro quem fez o nome do autor do livro, mas se pesquisar aí, cara. Pesquisa aí, Ferez. Nós vamos pôr depois o tagzinho do livro nos comentários. Ó, eu queria dizer, João, que é o seguinte. Aqui a gente não rasga seda, tá ligado? A gente sempre é bem autêntico. Mas, mano, é um puto orgulho pra mim estar te recebendo no programa. Por quê? Porque você tem um ser humano fantástico, um pai de família fantástico e um sobrevivente foda, mano. Tá ligado? Porque tudo que você passou, você arrastou o lado social. Você pode não perceber, mas por todos os caminhos que você foi, mano, tinha uma batalha social ali. Assim como é o vegano hoje, que às vezes a pessoa não entende. Então eu te respeito muito. Obrigado, cara. Um pouco do que eu sou, tá ligado? Um pouco do que eu sou hoje foi espelhado também na sua pessoa, você contribuiu muito. E toda vez que eu te vejo na televisão, ou num depoimento, ou na música, eu sei, mano, que tem um cara no underground até o osso ali, que eu posso... parar e escutar, que vai valer a pena. É que eu sou meio tosco, tá ligado? Então, eu tava comentando com o Ferrez agora que eu não sei muito me expressar muito bem, cara. Sabe, o jeito que eu me expresso é um jeito tosco, periférico. E as pessoas da periferia se identificam também, porque eu falo... Né, eu sou da Vila Gustavo, meu chapa. Da Vila Nive. Sabe quem tá na bolinha do olho, né? Jardim Brasil, tá ligado? Ali daqueles lados ali, cara. Então, eu falo desse jeito, não tem como. Saca aí... Se eu tivesse estudado, se eu tivesse feito faculdade, sei lá, eu acho que eu conseguiria me expressar melhor, saca, meu? Mas, Ou não. As pessoas não estariam entendendo, não estariam ouvindo, não estariam compreendendo. E tem mais, negão. O povo da periferia sabe quem olha na bolinha do olho e é justo, certo? TV 247, muito obrigado pelo espaço, tamo junto. Quinta-feira, nós volta. Punk, hip-hop, atitude, metal, ideologia, tamo junto. Esse é um abraço pra todos aí, meu, e quem tá aí criticando aí, meu, puta, meu, vai catar coquinha na cada véia, meu irmão. É nóis, legal. Muito bom, mano. Obrigado. Eu queria convidar você para participar deste grande movimento que estamos todas e todos fazendo para poder fortalecer o Brasil 247. Penso que todas as pessoas falam. Algumas falam com silêncio, outras falam com lágrimas, outras falam com corpo, mas todas falam.
mas nem de todas têm a sua voz ou as suas vozes escutadas. O 247 representa um Brasil real, um Brasil invisibilizado, um Brasil que tem várias vozes, um Brasil que quer a democracia de volta, um Brasil que entende que democracia e direitos, ah, esses andam juntos, são os direitos que carregam a democracia para todos os cantos, e é a democracia que assegura os direitos. Por isso cabe a cada um e cada um de nós que sabe a disputa de hegemonia, a disputa de narrativa que o 247 faz com toda essa opressão midiática, contribuir para fortalecer esse instrumento que faz com que nós escutemos todas as vozes. Por isso, participe dessa campanha, estamos nela. Participe você também desta campanha para fortalecimento do 247. Eu sou Érica Cocai, eleita pelo povo do Distrito Federal, pelo PT, para deputada federal.